Olá, Manhã Leve no ar! Seja muito bem-vindo! A gente adora fazer esse programa especialmente pra você! Mas vamos começar com as nossas notícias do bem. Começa o programa falando de boas ações. Vamos conhecer melhor sobre um projeto que dissemina cultura e inclusão social pelas ondas do rádio. Quem apresenta o projeto Conectados é o coordenador, o Rafael Schmidt, e o radialista e jornalista Raoni Pacheco. Bem-vindos ao programa. Tudo bem? Bom dia. Olá. Vieram de camiseta, conectados, gostei. Sempre. Rádio Web. Me explique aí, como que funciona esse projeto de inclusão? Quando começou o projeto Conectados? Olha, começou em 2011. Contamos 7 anos agora. E... no começo, né, o projeto Conectados ele foi apresentado para a FUNSAI, a Fundação Nossa Senhora Auxiliadora do Ipiranga, e a fundação gostou do projeto. Né? Inclusive, eu e a Suelen, que é, hoje ela é uma das coordenadoras da Fundação de Desenvolvimento Social, escrevemos o projeto e apresentamos para ela. E a fundação gostou do projeto e falou, ó, não temos recursos. Né? Mas abrigaremos vocês, se vocês conseguirem. Nós concorremos a um edital, né, e fomos contemplados. Com isso... conseguiram dinheiro para começar o projeto. Como todo na vida, não adianta. Sim, e a sorte nossa da FUNSAI, né, a fundação, abraçar o projeto. No primeiro ano, esse projeto ele foi pelo financiamento desse incentivo. Né? No segundo ano, a fundação... olha, o projeto tá legal, tá indo bem, tem tá muita procura, vamos abraçar o projeto inteiro e reestruturar ele. Certo. Isso, trabalhamos em uma sala pequenininha, atendíamos mais ou menos umas 8 pessoas. Hoje nós estamos com 5 turmas, com capacidade para 15 pessoas cada turma, que é totalmente prático o curso. Certo. Então, o projeto Conectados, ele usa uma rádio, né? Essa rádio ela foi criada, a Rádio Conectados, para que os alunos tivessem a prática do ao vivo. Sei. Então, as aulas, elas são 8 meses de aula. 8 meses? 8 meses de aula. O ano todo, praticamente. O Raoni é um dos professores, ele dá aula de locução. Então, um dia da semana, o aluno tem 2 horas e meia de aula de locução. Sei. Né? Todas as vertentes da locução. E mais um outro dia da semana ele tem aula de sonoplastia e operação de áudio. Certo. Claro, aí junto com outro professor, o Raoni vai conduzindo as aulas já com mais ou menos um dia a dia de uma emissora de rádio. Raoni, desculpa, eu falei seu nome, Raoni, né? Tá certo. Tranquilo. Não é fácil o seu Fica nome. Tranquilo. Bom, Raoni, como que a gente acha a Rádio Web? É através do computador, não é? Isso, o mais interessante é isso. Nós temos o site, que é a Rádio Conectados, tem também todas as informações do projeto. Então vai lá, radioconectados.com.br. Estou vendo aqui. Fácil de acessar, tranquilo. E aí tem algum clique para ouvir. Tem lá. Primeiro que você já pode escutar a programação da rádio. E isso é interessante o que o Rafael falou. São todos voluntários. Ou seja, além da oportunidade do curso, nós demos oportunidades para as pessoas que têm o sonho de fazer um programa de rádio. Sim. Seja na parte de produção, locução, a parte de sonoplastia, de produzir um programa e ter um programa numa grade aberta. E quando você tem a internet, você vai para o Brasil e para o mundo inteiro. É verdade. Isso que é muito legal. Então acessa o site, que é www.radioconectados.com.br, já escuta a programação da rádio feita pelos voluntários. A outra parte também tem as informações do curso, que vale ressaltar, é totalmente gratuito. Isso que é importante. Sim. A gente tem um processo hoje que é feito como? A pessoa faz a sua inscrição, ela vai até o local, conhece o estúdio da rádio, depois ela passa por que todo um processo. Fica no Ipiranga. Fica no Ipiranga, em São Paulo. Ela passa por todo um processo, ela conhece a estrutura da rádio. Algumas pessoas, como eu disse, têm o sonho de fazer locução. E aí quando fica sabendo que é totalmente gratuito o ano inteiro, aquilo é uma injeção de ânimo para ela. E o legal também é que pode fazer o curso e depois ela vira um voluntário e pode ter um programa ao vivo na grade. Certo. Tem uma idade? Desculpa, tem uma idade? É algum pré-requisito? Ou pode... qualquer idade pode Temos idade mínima de 12 anos. Aí montamos as turmas com as idades. Sem limite de idade. O pré-requisito é ter noções de informática, né? E... mas também... noções... as básicas, né? Word. Porque assim, eu me dou muito mal em Excel, essas coisas não sei direito. Não, é que já pegamos várias situações, mas a pessoa sabe precisa digitar. Precisa saber digitar, mexer no computador, o básico. Isso. Tá.
E também nós temos uma triagem social. Sim. Mas não são todas as vagas que entram nessa triagem. Tá? Então, a gente dá oportunidade para quem necessita mais. Sim. Tá? Mas abraçamos todo mundo, sim. Tá, é uma profissionalização. Não é isso? Isso, e é uma extensão sensacional. Porque assim, ao longo desses 3 anos que eu já tô lá no projeto com o Rafael, e isso é legal ressaltar, eu comecei lá como voluntário. Sim. E aí depois ele me deu a oportunidade de ingressar no time de profissionais lá, de professores. E eu já tô quase 3 anos lá. E eu posso falar que tem várias histórias legais. Desde alunos batendo na casa dos 60 anos de idade, na melhor idade. Que legal. Tem um sonho, sempre tiveram e chegaram lá e se emocionam ao ligar um microfone, a ligar a mesa, a conhecer toda a estrutura. Como jovens que chegam lá também e descobrem o mundo da comunicação, que é isso que é legal a gente bater nessa tecla. Não é só aula de rádio, é aula de comunicação. Quando você coloca um jovem, 12 anos, com uma pessoa mais experiente, como já foi o caso de algumas turmas, trocam ideias, experiências. Aquela pessoa mais velha se sente motivada, a pessoa mais nova tem um espelho. Isso é interessante. Então a aula, além de ser um curso de rádio, ela proporciona uma aula de comunicação para a vida. E várias pessoas já ingressam no mercado de trabalho ou me ligam depois e falam: professor, olha, eu não vou fazer curso de rádio e TV, mas vou fazer comunicação. Olha, mas eu usei o que eu aprendi no meu dia a dia, me tornei palestrante, ou levei para minha comunidade, ou montei uma rádio na minha comunidade. Isso é muito legal. Tem muitas rádios, porque assim, hoje em dia você tem guetos em São Paulo, verdade, né? Em cidades grandes. Você meio que mora e exerce a sua função lá, o profissional, meio que naquele espaço, porque a gente, assim, custa, o transporte público é uma coisa difícil muitas vezes. Então, quanto mais você estiver próximo lá à sua casa e puder fazer coisas lá perto, é melhor, né? Isso, e são histórias de superação mesmo, casos de alunos que já chegaram e falaram: não tenho condição de pagar um curso desse por fora, tô aqui. Alunos que vêm, às vezes, sem tomar o café da manhã, que estão se dedicando, que estão lá com o propósito de aprender e aplicam. Eu já cheguei a passar nas ruas de São Paulo e encontrar alunos dentro de loja fazendo aquela locução indoor. Então é muito legal. Eu acho que a gente tem que se sentir muito honrado por esse trabalho e conseguir colocar não só as pessoas no mercado de trabalho, mas é uma oportunidade dela se comunicar melhor e melhorar o ambiente que ela vive, que isso é o fundamental. E vocês dão os cursos para ela entender como manipular, né, a rádio, como apertar o botão, como se locutor, como tudo. E o conteúdo que ele vai falar, vocês também dão aula sobre isso? No começo do curso, passa-se mais didático mesmo, né? Depois eles têm que começar a construir o seu próprio conteúdo. Sei. Vai, o TCC deles é inteiro feito pelos alunos. Roteiro, texto, decupagem, sonoplastia, gravação de vinhetas, spots, tudo. Até apresentar o programa de mais ou menos 2 horas. Duas horas. Com tudo isso, quadros, e ainda eles têm que levar um entrevistado. Então eles passam para a parte de produção. Entrar em contato, levar até lá e tudo mais. Então eles saem aptos a começar a trabalhar em... Vocês acham que sim? Ou... Temos alguns exemplos já que aconteceram, né? Tem um rapaz que está trabalhando numa emissora grande. Duas emissoras. Temos não só os alunos, também os voluntários, os locutores. Sei. Vai, hoje temos uma média de 50 locutores lá. Né? 32 programas ao vivo. Então é bastante conteúdo, né? Vocês são uma fábrica. O dia a dia, vai, você fez um curso técnico, uma faculdade de comunicação, qualquer outro tipo de segmento, você não sai apto, né? Não. Tem que praticar. Nossa, não sai nada apto. A prática é totalmente diferente. Nossa, olha, quer dizer, uma basezinha na faculdade, mas tudo que eu aprendi na minha vida profissional foi, assim, 95% foi trabalhando. Não ter, inclusive, eu não acredito mais, eu vou te falar particularmente, nessas coisas muito faculdade. A teoria esses em si. Processos de ficar 5 anos, a não ser médico, umas coisas, né, advogado, que tem que estudar lei e tal. Mas algumas coisas eu acho que não são tão necessárias assim. Eu acho que a vivência, assim, um pequeno aprendizado. E a vivência em cursos e cursos à distância e outras conexões, eu acho que são muito mais importantes hoje, porque a gente está numa fase, é tudo muito rápido. Então você tem que entrar rápido, aprender rápido e crescer e criar coisas, né? Então, lá ela é 100% prático. 100%. Desde o primeiro dia ao último dia, todas as ações deles... são práticas. Então, nossa sala de aula, o aluno ele senta de frente com um computador preparado para edições, com uma mesa de som e um fone de ouvido e um microfone. Tá? Essa é a estação do aluno. Então, para ele simplesmente ouvir uma música num site, ele tem que manipular a mesa de som,
para escutar essa música. E assim vai o dia a dia. Na mesa, no computador, não dá para você fazer isso? Por que, tem a mesa? Ela tá passando pela mesa. Para saber o anterior, todo, né? Porque... Toda a parte técnica também. É, até porque eles vão usar nisso no começo. Para sonoplastia. Exatamente. Isso. Eu não entendo nada. É o desenvolvimento macro, né? É o desenvolvimento macro mesmo. Então, por isso que alguns se surpreendem quando a gente fala assim, olha, não é só fazer locução. Por isso que eu falo que tem histórias muito engraçadas. Tem aquele que chega, nossa, minha mãe sempre falou que tem uma voz bonita. Olha, eu quero aprender. E aí você começa a desenvolver com o aluno, com quem participa. Ele pega a prática da mesa, ele olha... Me encontrei aqui na mesa. Quero fazer sonoplastia, como muitos casos. Sim. Me encontrei aqui na locução, desenvolvimento com os softwares que nós temos. A gente também procura criar um cenário de experiências no contato com quem já está no mercado. A gente já foi para o segundo ano agora da Semana da Comunicação no projeto. Que legal. Onde nós recebemos pessoas do mercado que falam de locuções variadas, textos, cinema, entre outras coisas que trabalham também a parte de locução. A gente coloca na prática o curso de locução esportiva que nós temos, além do curso de locução. Isso é bom, hein? Tem uma parte que é muito legal, que dá uma adrenalina enorme. O TCC dos alunos do curso de locução esportiva, a gente leva eles num espaço esportivo, que é o futebol de areia que tem em São Paulo, e eles vão e transmitem o jogo com as caixas abertas, os familiares vão, aplaudem, e aí acaba um pouquinho nervoso às vezes, mas é uma situação in loco que a gente fala, então você tá lá. Já está testando a sua capacidade. Acho isso bem é muito bom. Acho bem diferente. E acumula experiência também para quem participa. Vou pedir um minutinho para vocês, eu já volto. Deixa eu passar a bola para a Gleice. Bom dia, Maria! Vamos começar o dia falando de qualidade de vida. Cheguei, muito bom dia. Coisa boa, não é verdade? Que tem muitas pessoas que já começam o dia reclamando de dores nas costas. Tem muitas pessoas que já têm, né? Hérnia de disco, bico de papagaio, problemas com circulação, rinite. Gente, vamos ter uma qualidade de vida melhor. Estamos aqui para te ajudar, porque o colchão da Sonoquart é um colchão terapêutico. Feito por médicos. Especialistas pensando na sua saúde. Tem a vibromassagem, terapia magnética, cromoterapia, tudo. Entre outras terapias. Tudo isso é benefício para sua saúde. O mais bacana, Maria, que tudo isso a pessoa pode ter no conforto da casa. Porque o nosso representante, ele está espalhado vai em todo de graça, o Brasil. Isso. Ele vai de graça na sua casa levar a maquete, vai. O travesseiro, explicar todos os benefícios. Porque aqui é muito vai curto, mostrar o controle. Minutos. Remoto, rápido, como funciona. Né? Olha onde que tá a massagem aí, o vermelhinho. Você vai escolher a massagem, a potência. Você escolhe o seu lado pra você fazer a massagem. Tudo isso é terapia pra te dar uma qualidade de vida melhor. Então é só você ligar no 0800-060-8888. Nosso representante vai até você, te dar qualidade de vida, te explicar todos os benefícios e você vai ver como a sua vida vai mudar. Você vai acordar tão disposto de bem com a vida e o seu dia vai render. Você vai ver a diferença. Então liga no 0800-060-8888. Lembrando que o nosso representante vai sem custo nenhum na sua casa. Uniformizado. E hoje tem promoção especial. Eba, na compra de colchão de casal, você ganha dois travesseiros. Que também é terapêutico. Presentão da Sonoquality pra você. Então liguem 0800-060-8888. Beijo, Maria. Um beijo, tchau. Quero chamar um vídeo do pessoal do Projeto Conectados. Vamos ver. Pode rodar. Fala, galera. Beleza? Meu nome é Bruno. Eu participei do curso aí da FUNSAI, do Projeto Conectados, curso de rádio. Curso muito bom. Aprendi muito com eles. Aprendi sobre locução, sobre edição de áudio, produção de áudio, edição e produção de texto. Muita técnica de locução que eu precisava, porque a minha... Não era bom nessa parte de locução, edição de áudio ainda sabia um pouco, mas mesmo assim aprendi muito lá. Aprendi com o Rafael Schmidt, com o Raoni Pacheco, os caras são feras. Tive a oportunidade de fazer parte do voluntariado do projeto. Participei de um programa que falava sobre rock junto com outros dois colegas que fizeram curso comigo. Fiquei quase um ano e fui chamado para trabalhar numa rádio aqui em São Paulo mesmo. E aqui eu faço a parte de gravação e edição. É muito bacana. Você que quer entrar nesse meio muito legal que é da rádio, faça esse curso que vale muito a pena.
É isso aí, vocês viram, né? Raoni aqui, professor de locução, Rafael Schmidt, sim, né? Que é o criador, né, do projeto, Rafael? É, fizemos parte da criação do projeto. Certo, o projeto Conectados, lembrando que ele é totalmente gratuito, né? É, vocês, eu vou dar já os contatos para o pessoal já ficando ligado, que é www.funsai.org.br, que é a fundação... Nossa Senhora Auxiliadora do Ipiranga. Isso. E fica no Ipiranga, então é para quem está em São Paulo, né? Porque demora 8 meses o curso. www.radioconectados.com.br e o contato de telefone é 0-11-2061-6257. Bom, a gente viu o Bruno aí dando... a gente tá fazendo umas fotos também. Nossa, você tem uma estrutura boa, hein? Essa foi a segunda fase da estrutura. Estamos numa terceira já. Já? Como que é? O que melhorou? Eu acho que não sei se tem as fotos aí na frente. Deve ter, mas... A diretora vai passando, mas vai explicando. A ideia é o estúdio, principalmente o estúdio da rádio, onde todo mundo passa por lá, porque os alunos praticam também no estúdio da rádio, no ar. É ter todas as ferramentas que uma emissora de ponto teria. Então, sistemas, automação, software, computador, mesa de som, tudo. Então, quando a pessoa senta lá, ela passa faz o seu programa ou passa por uma prática, né, da aula, ela está mais próxima da vivência, né, de uma emissora grande. Isso que acontece, que nem o Bruno, aconteceu com o Bruno. Raoni, a gente está fazendo algumas imagens bem interessantes do projeto Conectados, da rádio. Raoni, você que é professor, o que é mais difícil? Você ensinar alguém de 60 anos, 70 anos, que viveu a era do rádio, né, que quando não tinha televisão e tudo, ou um jovem que acha que sabe de tudo, de rádio, de computador, e fala, isso aqui eu já sei. Cenários variados, né? Totalmente. A gente pode dizer... A área da comunicação, nós que somos da comunicação, a gente sabe que isso muda. O Rafael até citou um ponto hoje. Nós temos as mídias sociais, tem transmissão via live, transmissão via outros meios de comunicação, ao vivo, atrelado com a comunicação de um estúdio. O que eu acho mais interessante é que todo mundo vem com a mesma capacidade de aprender. É claro que tem alguns casos que, nossa, eu conheço um pouco mais de tecnologia, eu acho que eu conheço. Porque no final você acaba passando um pouco do cenário e a pessoa que tem lá a sua experiência e nunca mexeu com uma mídia social, por exemplo, atrelado à parte de tecnologia de uma locução, consegue pegar também rapidamente, porque tem a sua atenção, tem a sua dedicação. A dedicação é o principal fator. Dificuldades a gente encontra, como eu falei, cenários variados, tá? Mas no final o legal é você ver a linearidade de todo mundo, um ajudando o outro e como um aprende com o outro. Sim. Isso é fundamental. Eu dei exemplos da locução, né? Que não chega com aquela voz mais postada, a gente brinca que é imitar o Cid Moreira, né? E no final vai percebendo que a comunicação não é assim. A comunicação é o que você tem para comunicar. Então a gente trabalha isso com os alunos também. A gente fala, você não precisa chegar aqui e ir lá pegar um café e falar, quero café. Não, chega lá e pede um café. Então, eu quero um café. Você já está se comunicando, é diferente. E é isso que a gente costuma trabalhar com os alunos, tirar o ápice de cada um da comunicação. Sei. As dificuldades a gente enfrenta no dia a dia, mas isso é porque algumas pessoas tiveram acesso a outros meios de comunicação, outras não. Até com idades similares, independente se é da casa dos 12, 60. Então a gente trabalha isso e tenta equiparar todas as áreas, mas é muito legal. O resultado em si depois fica muito legal e o bacana é que as turmas são bem unidas, elas voltam no projeto. A gente coloca alguns alunos para conversar com os outros alunos, explicar o que eles fizeram. Então fica muito legal esse entrosamento das outras turmas. E a gente sempre fala que os cuidados com os materiais dentro da sala de aula são importantes, porque esse ano é a turma que está lá, ano que vem é uma outra turma. Sim. Então tem que valorizar todos os materiais que estão dentro da sala de aula. E é difícil manter, né? Então, assim... nós temos recursos fixos... Limitados. Para a fundação como um todo. Né? A instituição hoje ela trabalha com 1.700 pessoas atendidas por mês. Então, são todas as áreas, berçário, terceira idade, cada unidade e projeto com seu segmento. E nós estamos com um projeto tecnológico, né? E se precisamos andar com a tecnologia, isso precisa de recurso. Então, isso é difícil de... Nesses 7 anos, conseguimos várias parcerias e nos ajuda a manter. Até se alguém quiser...
Isso, a, muito apoiar bem. O projeto, apoiar o projeto aí. Tá aberto. 0 operadora 11 2061 6257. E a prova da evolução, até as imagens que estão passando agora, é o novo estúdio. Aquele primeiro que você viu, agora como nós estamos. Show, achei. Uma tela touchscreen ali. Os alunos praticam dentro do que há de mais moderno mesmo no estúdio de rádio. É a prova da evolução do projeto. Nossa, então não lindo. É um resultado só nosso. Isso é um merecimento dos alunos e dos voluntários. E a tendência é, por exemplo, a gente tinha, na época que eu comecei, o jornalista tinha um operador que fazia pra ele. Um amigo meu que trabalha lá na Band News, ele falou que hoje é os próprios jornalistas que já vão fazendo, que aprendem lá, vão fazendo, né? Por isso a importância de aprender o macro da atividade. E aí vamos adicionar ao quê? Nós temos as mídias sociais hoje. Sim. Lives. Então você tem que se comunicar não só com o ouvinte, mas com quem está assistindo você. Então é muito importante que o aluno faça o curso para entender todas as operações. Então por isso que o áudio tem que estar legal, a locução, posicionamento no microfone, respiração, respeito. Não, você abre, uma janela de aprendizado, né? E um panorama de aprendizado que de repente você falou, a pessoa não teria. Sim, a gente já teve casos de profissionais que chegaram lá porque queriam aprender um pouco mais de rádio para melhorar em outras circunstâncias, como mestre de cerimônia. Sei. Então tem apresentador de evento, locução indoor, outras locuções, youtuber. Já foram lá para aprender o quê? A trabalhar o português correto, a colocação de voz, aprender a fazer um texto mais direto, como comandar a sonoplastia. Para quê? Para melhorar o seu trabalho. Sim. Então não significa que também quem faz o curso vai só trabalhar com rádio, não. Por isso que eu falei, vai melhorar a sua comunicação como um todo. Em geral. Tem gente que já me falou assim, olha, professor, eu melhorei até a minha comunicação dentro de casa. Quando eu ligava para minha mãe, ela não me escutava direito. Não entendia. Hoje eu falo, não tenho mais vergonha. Isso que é importante. Então a gente trabalha de isso posicionamento, também. Tá é uma certo. Evolução, é muito legal. Muito bom. Então eu tô recebendo aqui o Raoni Pacheco, radialista, jornalista, professor do Projeto Conectados, Rafael Schmidt, coordenador do Projeto Conectados. Vou dar o telefone de volta para vocês acharem o Projeto Conectados. Você vai lá na internet e vai colocar aqui radioconectados.com.br. Não é isso? Isso mesmo. Telefone 0 operadora 11 2061 6257. Lembrando que o curso é gratuito, 8 meses, todos são bem-vindos a partir dos 12 anos de idade. www.funsai.org.br, www.radioconectados.com.br. Eu espero mesmo que muita gente queira fazer lá no Ipiranga, em São Paulo, que conecte vocês para fazer e muitas pessoas queiram ajudar o projeto, porque é de pouquinho em pouquinho que a gente vai ampliando o nosso exatamente, raio de ação, né? Gente... Se todo mundo fizesse um projeto, com toda a cidade, 10 organizações dessa, a gente ia salvando o mundo aos poucos, com né? Sério. O Brasil, principalmente. E a gente já faz um convite para quem quiser ficar ligado nas nossas mídias sociais também, no site. Em breve a gente vai divulgar a abertura das novas oficinas, as inscrições. Vocês estão no Instagram também? Temos também. Em todas as mídias sociais, é instagram.com/radiowebconectados. Rádio Web Conectados. Isso. É, e Facebook tem também? A mesma coisa, também. / Rádio Web Conectados. É isso aí, tá tudo certo. Obrigada. Obrigado. Gente, bem-vindos. Volte sempre ao programa. Obrigado. E quando vocês voltarem, tragam alguns alunos aqui para darem o depoimento, falarem. Esperamos você lá também. Tá bom, um dia pode fazer o convite que eu vou sim, muito com obrigado, certeza. Muito adoro obrigado. Esses projetos.